É isso que os nossos novos testes vêm tentando produzir. Eliminar todo o lixo, eliminar toda a poluição do planeta. E estarmos de volta num planeta mais limpo, juntos. Alô? Como assim? Você quer cancelar todo o programa? Depois de já termos realizado todos os testes? Como assim não é seguro? Como assim? Você está louco? Você não pode fazer isso! Você não pode fazer isso!